mensagem de há 2000 anos é novidade de vida hoje. Para todo o que crê, para o cego que quer ver, o escândalo da graça, o mistério do amor. A minha lógica derrubou, os meus argumentos anulou. Por isso eu me entrego, não por lei nem por medo ou religião, mas porque a minha humanidade só é completa com o teu espírito. Humanizas-me com a tua novidade em Cristo. Posso recomeçar em Jesus. Posso renascer ao reconhecer. Pelo seu sangue fui liberto. Nada mais tenho de pagar. Minha dívida foi paga na cruz. Mensagem de há 2000 anos é novidade de vida hoje. Para todo o que crê, para o cego que quer ver, o escândalo da graça, o mistério do amor. A minha lógica derrubou e os meus argumentos anulou. Por isso eu me entrego, não por lei nem por medo ou religião, mas porque a minha humanidade só é completa com o teu espírito. Humanizas-me com a tua em Cristo. Eu posso recomeçar em Jesus. Eu posso renascer ao reconhecer. Pelo seu sangue fui liberto. Nada mais tenho de pagar. A minha dívida foi paga na na cruz. Dívida foi paga na cruz. Oh, oh, oh. Dívida foi paga na cruz.